escucha en la paz de la tierra y en todo lugar. Los prestos guerreros empuñan su espada y se enlistan para pelear. Para eso han sido entrenados, defenderán la verdad y no les será arrebatado el fuego que en su sangre está. ¡Viva Cristo Rey! ¡Viva Cristo Rey! El grito de guerra que enciende la tierra. ¡Viva Cristo Rey! Não tem mais. Quem está com o Senhor jamais experimentará a derrota. Fugi do pecado, vós sois do Senhor, e somente a Ele deveis seguir e servir. Conheço cada um de vós pelo nome, e rogarei ao meu Jesus por vós. Avante, na defesa da verdade. Não temais, no Senhor está a vossa vitória. Os projetos que iniciei não são dos homens, mas do Senhor, e nenhuma força humana poderá destruir. Caminhais para um futuro onde os homens e mulheres de fé sofrerão por defenderem a verdade. A Igreja do meu Jesus carregará a pesada cruz. Portas se abrirão e os inimigos entrarão na casa de Deus. Os ministros fiéis beberão o cálice amargo do sofrimento, mas meu Jesus não vos abandonará. Dobrai vossos joelhos em oração. Meu Jesus precisa do vosso sim, sincero e corajoso. Não vivais afastados, o que tendes a fazer, não deixeis para o amanhã. Eu vos amo, e vim do céu para ajudar-vos. Escutai-me. Não vos afasteis da verdade. Aconteça o que acontecer, ficai com Jesus, acolhei seu evangelho e abraçai os ensinamentos do verdadeiro magistério da sua Igreja. Não vos esqueçais, em tudo, Deus em primeiro lugar. Vós sois do Senhor, e somente a Ele deveis seguir e servir. Não permitais que o lamaçal das falsas doutrinas vos contamine. Meu filho Jesus precisa do vosso testemunho público e corajoso. Nestes tempos de tribulações, buscai forças nas palavras do meu Jesus e na Eucaristia. Não permitais que a chama da fé se apague dentro de vós. Coragem. A vossa vitória está no Senhor. Não vos afasteis da oração. Quando estais afastados, vos tornais alvo do demônio. Não temais. Eu sou a vossa mãe, e vos amo. Caminharei sempre convosco, e levarei vossas intenções ao meu filho Jesus. Avante, sem medo. Queridos filhos, sou a rainha da paz. Convido-vos a viver mais intensamente todas as mensagens que vos dei. Não deveis sentir-vos envergonhados ao falar das minhas mensagens. Também não deveis temer, não há motivos para ter medo, pois eu estou ao lado de cada um de vós. Portanto, não temais. Tende coragem. Queridos filhos, não temais. Continuai a percorrer o caminho que vos tenho indicado. A humanidade encontra-se à beira de um grande abismo, e é chegado o momento em que o Senhor vos chama, como Pai Providente, que não vos abandona. Afastai-vos do pecado, e procurai ser em tudo semelhantes ao meu Jesus. Rezai, fazei penitência, amai, sobretudo, escutai a voz do Senhor, que sempre vos fala no coração. Preciso de vós. Tende coragem.
Sabei que tudo aquilo que fizerdes em meu favor, não ficará sem recompensa. Alegrai-vos, porque vós estáis em meu coração. Não há perigo para os que me ouvem, porque são do céu as minhas palavras, e eu os livrarei nos momentos de perigo. Não há mais tempo a perder. Avante! Meu Senhor vos espera de braços abertos. Convertei-vos, porque de vossa conversão dependem muitas coisas. Um grito de guerra se escucha en la paz de la tierra y en todo lugar. Los prestos guerreros empuñan su espada y se enlistan para pelear.